Bom dia, meninas e meninos. Desculpa estar descabelada, né? Acabei de acordar e mostrar para vocês nossa rotina. Nossa rotina tá sendo com a Pandora, nossa cachorra. Mudou bastante coisa. Igual agora é cedo, né? Cedo, cedo não, deu 8 horas agora. 7 e pouco, ela é nosso despertador. Ela que tá acordando a gente todos os dias. Ela que tá acordando a gente. Acho que ela já sabe, acho que é hora de levantar e não sabe. E ela vai lá na cama, sobe na cama e começa a chorar. Sobe na cama não, faz assim, né? Que ela não consegue subir na cama. E começa a chorar. Ela tá sendo nosso despertador. Então eu vou mostrar tudo que mudou nossa rotina, como isso. Nós acordava, né, na hora que a gente queria, mas apesar que a gente acorda essa hora mesmo. Mas muda algumas coisas, né? Mudou algumas coisas. Depois que a cachorra veio. Eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Agora eu pego e já dou a comida dela, que eu dou esse horário, 7, 8 horas. A primeira refeição dela do dia. E ela já. Ui! E ela já sabe, gente, ó. Ó, deixa o saco, ó. Olha lá. Olha como ela já fica. Ela já sabe que é a comida dela. Ela é muito inteligente. Ó, gente, eu pego um pouquinho assim na mão, como a moça me explicou. E já ponho lá. Olha como ela já fica agitada. Calma, Pandora. Dou um pouquinho assim. E aí ela come. O pai dela tá dormindo. Agora o papai tá brincando com ela. Todo dia brinca com ela. Fica pirraçando ela. Aí ela até rosna quando fica. Vamos ver se ela vai rosnar, ó, quando pega ela. Olha lá. Ela fica brava, gente. Olha lá. Tipo, ela deixa eu brincar. A comida dela come tudo, viu, gente? Põe aquilo lá, meu Deus, come tudo. E fala nisso, eu tenho que trocar de pote dela, né? A gente vai trocar de pote. Enquanto o Thiago tá ali brincando com ela, eu vou aqui pentear meu cabelo, tá? O ó do Borogodó. É, que a gente vai fazer compras hoje também. Vou gravar pra vocês lá aqui no canal, tá? Então o próximo vídeo também pode ser dia das compras. Ai, gente, deu uma bela melhorada, né? Melhor do que antes, tava. Misericórdia antes. Mas, enfim, gente. A gente vai fazer compras agora. É, creio que essa também vai ser a última compra aqui nessa casa, gente. Ai, meu Deus, essa é a última compra, né? Pra essa casa, né? E é isso, eu acho, entendeu? Acho que mês que vem, essa data, a gente não vai estar mais aqui. A Pandora tá aqui no banheiro comigo, gente. Esse tipo de cachorro é um cachorro grude, sabe? Ele fica o dia inteiro, onde você vai, onde você vai, ela vai. Se vai cagar, ela vai cagar. Se ela vai, se ela está no banheiro, ela vai no banheiro. Se ela cozinha, vai na cozinha. Só tem hora que ela cansa, vai pro canto dela, entendeu? Pandora, vem aqui, vem me aparecer. Eu te peguei hoje no colo, eu te peguei. Gente, olha isso. Olha isso, quer descer. Ó, quer coisar o cabelo. Tá lambendo, ó. Ai, não morde, não. A brincadeira dela, gente, é mordida. Morder, morder, morder. Então, ela fala, oi, pessoal. Eu sou a Pandora. Gente, ela tá rodeando, acho que ela vai mijar no tapete dela. A gente colocou dois tapetes, um tá aqui e outro tá ali, tá até amassado onde o Thiago Kiki, tá. ó, vem mijar. Agora vai, olha lá, gente. Que linda! Parabéns, Pandora. Vamos lá, faz no tapete. Não faz mais no chão, não. Gente, a gente vai sair agora e ela vai ficar sozinha. Eu coloquei também um tapetinho aqui, ó, porque ela também faz. Tava fazendo esse lugar, eu também coloquei aqui. Só que lá no apartamento tudo vai mudar, né, gente? Porque eu vou colocar, vou tentar colocar na lavanderia para ela se acostumar lá. Ali já tava rasgado mesmo. Aí ela pegou e adorou, né? Tava rasgado já. Sem querer, um dia o Thiago rasgou. Ela adorou porque ela tá puxando aquilo dali. Chegamos agora da compra. Agora vocês vão ver a Pandora. A festa que ela faz quando a gente chega. Vocês vão ver. A festa que ela faz. Eu vou gravar pra vocês. Chegamos. Deixa eu pôr arroz aqui. Chegamos. Vamos ver. Ela pode estar dormindo. Pandora! Oi, Pandora! Meu Deus! Onde ela já tá? Meu Deus, Pandora! Vem, Pandora! Vem com a mamãe! Vem com a mamãe, Pandora! Tá vendo, gente? Eu faço uma festa quando a mamãe chega, eu faço! Espero que ela se comportou e ficou boazinha, né? Agora fazer uma festa com essas sacolas que vai estar aqui. Porque a gente chegou, né? Vai pôr todas as sacolas aqui no chão, como a gente faz, né? Quando chega das compras. Ela vai fazer uma festa com essas sacolas aqui, que eu tô até vendo. Já tá ali, já. Gente, a outra coisa que mudou. Quando nós fazia compra, nós deixava tudo aqui sossegado. Agora, ó, tem um serzinho agora querendo cheirar tudo. É, mas só que ela não mija nas coisas, tá, gente? Ela mija no tapetinho, como eu mostrei pra vocês. Mas, ó, agora fica assim. Vou fazer aqui uma comidinha, né? Já tô pondo óleo aqui pra fritar. Na hora da tarde, eu dou comida pra Pandora. 1 hora da tarde. Eu costumei assim.
da comida 7 horas, 7, 8 horas da manhã. Depois dá 1 hora. Depois dá 7 horas da noite. 3 vezes ao dia a comida dela. Né? Acostumei ela assim. E à tarde eu dou às vezes uma frutinha, dou uma banana, dou alguma coisa assim pra ela, entendeu? Dou uma banana, fez muito bem dar banana pra ela, viu? Ela tava cagando um pouco mole, ela começou a cagar até durinho depois que eu dei banana pra ela. Enfim, gente, eu mostro pra vocês também a hora do almoço. Ó, o papai já tá ali, brincando. Ele ama brincar com ela, ele é um amor com ela. É muito bom ter cachorro, gente, é uma distração muito boa. Apesar de estar todo rasgado, eu amo brincar com ela. Ele tô fazendo ama, comprinhas pra ela aqui, ó. Ele fica conversando com ela. Né, bebê? Eu coloquei pra ver se ela ia escolher essa. Ah, depois eu mostro pra vocês um recebido que chegou dela. Né, Pan? Um recebido. Ó, que eu vou comprar pra ela, ó. É uma bolinha que você coloca petisco dentro. Aí ela vai se matar pra tirar isso aqui. E é bom que treina, distrai, né? Cansa a mente dela. É. A hora do almoço dela, já tá comendo. Tá. Ela tá com chupeta, gente. Eu comprei uma chupeta pra ela e ela ama a pipeta. Olha! Deixa eu levantar pra ver se ela... Eu tava segurando assim, ó. Olha lá. Oh, meu Deus, de chupeta! Gente, aqui o sol tá indo pra lá já, mas aqui tava batendo sol. Por isso que nós deixamos aqui a coberta pra ela tomar um sol, que ela ama tomar sol, ela ama. Gente, vocês acreditam que ela aprendeu hoje a abrir essa porta? Eu tava fechando porque ela entra lá dentro e fica rasgando o tapete, essas coisas, querendo brincar com o tapete. Fora que ela deu o primeiro latido dela hoje. É mesmo. E agora, olha lá, ela tá abrindo a porta, fechada a porta, tá abrindo. Ela percebeu. Tá sendo flagrada, né? Olha, gente, tá cheirando, como sempre. Vai fazer. Parabéns, Pandora! Parabéns, Pandora! Parabéns! Sempre tem que fazer carinho, gente, quando faz no lugar certo. E é sobre isso. Sobre ter cachorro é isso. Eu tô no banheiro, ó. Você tem um companheiro pra tudo, até pra ir no banheiro. Quando chega tarde, ela sempre tira o sono dela da tarde. Agora já é umas 3 horas. 2h58. Eu e o Thiago, a gente vai pra academia, agora vai ficar sozinha de novo. E eu, sabe assim, pro lado, assim, agora eu tô mais confortável de ela ficar sozinha, porque ela precisa se acostumar também no momento que a gente não estiver perto dela, sabe? A gente vai pra academia, eu já tô com a minha roupa. E ela vai ficar aqui, né, dormindo, creio, até a hora que a gente chegar. Ah, gente, essa hora, 3 horas, eu costumo dar frutinha pra ela, banana. Só que eu vi que não tem banana mais, só tem mamão. E mamão, ela tava cagando mole, como eu falei pra vocês. Eu não vou dar mamão, né? Banana acho que fez melhor pra ela. E não tem banana. Eu achei que tinha. Então ela fica sem fruta hoje, né? Mas não tem nada, né? Qualquer coisa depois eu passo no mercado e compro. Gente, vim aqui, tô indo no mercado. Tô indo com roupa de academia, gente, acredita? Tô indo comprar frutinha pra Pandora, né? Olha como a mãe não faz pra uma filha. Pra Pandora, banana. Mas também é bom pra gente, né? Que também a gente come. Ó, gente, peguei já, vou levar essa mesmo. Gente, cheguei, né? Ela já fez aquela festa quando eu cheguei. Só de ter ido no mercado, ela já faz essa festa. Já vem correndo. Aqui, comprei as bananas, só que eu não dou inteira pra ela. Eu dou só um pedacinho de nada. Vou mostrar pra vocês. Gente, só pra vocês verem, ó, eu vou cortar assim, ó, eu não dou muito, dou bem pouquinho mesmo, só pra ser tipo um lanchinho da tarde pra ela, ela fica doidinha, vou mostrar pra vocês como ela fica. Eu corto bem picado, né, porque ela é filhote, não dá como dar um negócio grande pra ela, né, pra ela se engasgar. Ó, gente, eu dou isso aqui, agora vocês vão ver como ela vai ficar doidinha. Pandora, olha... Olha aqui, olha, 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 tá vendo, gente? Vou levar lá pra ela. Gente, olha como ela fica doida quando ela vê fruta. Olha, ela fica doidinha. Gente, vocês viram? Ela vai comer igual uma bala, ela fica doidinha quando vê, ela já sabe. O restante, pega e como, entendeu? Ela até incentiva a gente comer fruta. Tô aqui, né, pra subir vídeo pra vocês lá no canal. E olha quem tá ali embaixo. Acabei de tomar um banho maravilhoso.
É, gente, agora eu já comprei esse aspirador aqui, né? Pra quem não me acompanha nos meus stories, é um aspirador muito bom, que nem precisa usar vassoura, é só ele mesmo que se usa, né? Ele limpa bem. E a Pandora, ela não tem medo, faz mó barulhão e ela não tem medo. Ela já deve estar até olhando, ó. Faz um barulho. Isso aqui, gente, é um aquário que o Thiago comprou também pra pôr na nossa casinha nova. É, então vai ficar Quem aí, ele. quiser comprar um antigo, ó, aquário imóvel, preço de banana, hein? Olha lá, Luminária também. ele tá vendendo aquele, Tudo né? profissional, hein? Ele tá vendendo aquele porque agora vai ser isso aqui na casa nova. Ó, ela vai vir. Gente, chão limpinho. Agora eu vou passar um pano, né? Tá limpinho assim de. Às vezes fica cabelo meu no chão. É, ela às vezes, mas tá limpinho agora o chão. Agora eu só vou passar um pano, gente. E todo dia tem que fazer isso, porque ela come tudo que tem no chão. Tudo que ela vê no chão, ela vai lá e vai comer. Então todo dia tem que limpar. Eu tô usando, gente, esse desinfetante como eu uso normal no chão. Eu não mudei e ela não me aparentou até agora ter alergia, alguma coisa do tipo. É, então tô usando esse aqui, muito cheiroso, muito bom. É, eu já ouvi falar de uns casos que às vezes o cachorro, esse cachorro tem alergia, dá uma alergia na pele e fica terrível. Mas também já ouvi casos de pessoas também que jogaram cloro no chão, jogaram um monte de coisa assim forte, que né? E aí não tem como, o cachorro pega mesmo. Mas tô jogando só isso daqui e até agora tá tudo ok, né? Graças a Deus. Gente, eu vou ensinar pra vocês o que que eu fiz. Pra ela mijar no lugar certo. Eu fiz isso umas 3 vezes com ela. Quando eu vi ela mijar em algum lugar errado, eu pegava ela assim, ó. Pegava ela aqui e colocava ela no tapetinho, assim, ó. Tipo, aí que você tem que fazer. Tipo, fazia isso. Aí ela pegou. Ela pegou, só foi fazer isso. Vou mostrar pra vocês aqui o recebido, né, dela, que o Thiago comprou pra ela. Tá assim porque tava escorrendo, que a gente testou ele e pôs pra lavar. Aqui, gente, é pra você levar quando você for levar o cachorro pra passear. Aí você põe água aqui dentro. Aí na hora que for beber, né, você vai apertar aqui. A água vai sair, né, quando você apertar. E a água vai cair aqui, nesse negocinho aí, ó. Aí dá pra você regular, ó, bastante água. E é isso, você só vai apertar, a água vai cair aqui. A água fica travada aqui, a água cai. E ela bebe aqui. Muito legal, né? Pra levar pra passear. Última refeição dela, da noite. Como eu falei, né? Ela come 3 vezes ao dia e uma frutinha, né? E tá sendo muito bom assim, gente. Agora à noite é a pior hora pra mim, assim, pra ficar com ela. Por quê? A gente vai pra cama, a gente vai comer aqui, né? Ó, o Thiago já. Tirando aqui pão pra gente comer suco. A gente vai comer aqui e vamos pra cama. Aí ela vai começar a chorar querendo ir pra cama. E, gente, eu não tô acostumando ela a ficar na cama. Ela dorme na caminha dela, sabe? E ela começa a chorar porque vê a gente na cama e ela quer subir. Aí o que acontece? A gente meio que ignora ela e ela vai pra caminha dela e fica lá. E ela dorme, ela brinca, ela mexe nos brinquedos de madrugada, ela faz isso. E essa é a nossa rotina, gente. É, mais tarde, quando a gente for dormir, né, for pra cama, eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, ela já tá lá no cantinho dela, dormindo, né? Não chorou, achei um milagre. E é isso, espero que vocês tenham gostado da nossa rotina com a Pandora. Até o próximo vídeo e tchau!